Bom dia, como está? Bom dia. O que diz deste? Perfeito, menina. Não podia estar melhor. É? Pronto. Olá, Ricardo. Precisas de ajuda? Quero isto. Muito obrigada e umas boas festas. Muito obrigado. Boas festas, amor. Boas festas. Boas festas. Obrigado. Boas festas. Obrigada. Obrigada. Bom Natal e bom Boas festas, foi sim. Obrigado. Obrigado também.